Alguém acabou de aplicar 4 adesivos desse aqui em uma skin do CS2. E olha, a gente precisa checar, né? Eu, como um bom sommelier de skins de CS, preciso dar o meu veredito aqui e explicar para vocês o que acabou de acontecer envolvendo uma coleção de 4 desse sticker aqui, tá? Hoje o terceiro sticker mais caro do CS, perdendo apenas pro iBuyPower holográfico e também o Titan, é claro, né? Os dois stickers mais caros de todos. Bom, o que aconteceu? Um colecionador pegou uma skin de M4A4, essa daqui tá a Eye of Horus, e decidiu aplicar esses adesivos, mano. Sim, se liga só. Cara, um craft único no mundo, uma skin que nunca ninguém tinha usado para fazer um craft com adesivos holográficos caros. Um float interessante também, vão ver em game, tá? O mais engraçado de tudo, o craft foi feito no dia 1º de abril, ou pelo menos a comunidade descobriu esse craft no dia 1º de abril. Olha o float dessa skin, começa por aí. 0.00 e um monte de 8s. 4 Reason Game holográficos, galera. Eu vou entrar em detalhes a respeito do preço, mas antes vamos só entender que maluquice, velho. A princípio, quando eu olhei esse craft, eu achei que tava tudo certo, que tava tudo bem. Achei interessante a combinação de cores muito louca, mas depois eu vi que o posicionamento dos stickers não tava padrão. Já eu explico, mas antes vamos só entender aqui esse item. Que item foda, mano. Olha lá, os cara do server aqui que eu tô até de cara com o craft. Enfim, foi criado e eu vou analisar um pouco melhor agora esse craft com calma, mas que doideira, mano. O que tá acontecendo no mundo de skins CS? Isso aqui vale muita grana, essa nova skin que acaba de ser criada. Porque um adesivo desse aqui tá, em média, $50 mil. Então, R$250 mil, um pouco mais do que isso, um adesivo desse, o que significa que 4 dão 1 milhão. Sim, a pessoa por trás da criação desse craft acaba de gastar R$1 milhão para criar essa skin exclusiva e única no mundo, cara. Muito, muito louca. Agora, o que eu achei interessante é que o posicionamento padrão, tá, desse sticker aí na M4A4 era assim, tá? Perceba essa Desert Strike, uma skin aí que existe, né? Que no passado aplicaram 4 Reasons. E ela tem os 4 adesivos desse jeito, tá? Em outra forma, completamente diferente da Eye of Horus que o cara acabou de craftar. Percebam que um adesivo ele fica escondido, só aparece quando você tá inspecionando a skin, basicamente. Então, ele quis mudar isso. Aquele adesivo que era pra ter ido na parte de trás da skin, ele colou aqui na parte da frente, que você consegue ver em game. Mas, por ser o Reason, que é um sticker muito grande, ele ficou um pouco deformado. Ele não ficou quadradão igual os outros Reasons. Não gostei muito daquele quarto sticker lá, mas tudo bem. Agora, analisando o que ele fez que foi diferente do padrão da M4A4, né? Esses 3 stickers aqui, eles estão aplicados como se fosse o padrão da M4A1, cara. Isso eu achei genial. Por que que acontece, né? Por padrão, ó, as posições da M4A4 são aquela lá de trás e essas 3 aqui, tá? E da M4A1 é um alinhamento um pouco diferente, né? Essas 3 posições aqui, ó, que formam um formato bem legal assim, ó, em diagonal. Então, pessoal, eu quis craftar desse jeito. Todos os stickers dessa arma foram colados em lugares especiais, só que você bate o olho, parece a posição padrão. Eu acho que esse é um dos novos metas, talvez, de crafts de skins de CS que possuem 4 adesivos. Nem tem necessidade de um quinto aqui. Obviamente que é um sticker caro, né? Um quinto ia custar mais de R$250 mil. Mas nem tem necessidade. Só que a respeito da escolha da skin e tals, eu acho um pouco maluquice. Provavelmente, a gente vai olhar, tá, quem foi o craft, mas provavelmente é chinês. Ó, esse aqui é o perfil que no momento está com a Eye of Horus. E ele também tem outras skins aqui com adesivos e tem adesivos soltos. Inclusive adesivos baratos, tipo o 9Z. Mas ele tem, por exemplo, essa M41S. Eu penso que ele também usou essa M41S como referência de cores pro inventário dele, né? E ele buscou fazer algo parecido na questão da cor da M41S Hot Rod aqui, né? Pra ele ter um kit, tipo assim, as duas M4, tanto a M41S quanto a M4A4,
estão numa temática parecida e isso é bem interessante. Só que, assim, eu esperava um chinês bilionário ter feito a Scraft, apesar de ter diversas skins caras aqui no inventário desse colecionador, não tem tanto dinheiro quanto eu esperava que fosse ter, não tem tantos crafts. Se a gente procura Katowice 2014, são poucos, tá? Além desses dois que a gente viu, tem crafts assim que não são tão importantes, tipo um Titan, um AK Case Hardened que não tem pattern bom, um Weasel meio solto aqui nessa Galil. E ele tem uma AWP que não é high tier, tem um LGB holográfico no escopo, mas não é uma skin high tier. Aparentemente também não é um colecionador da China, pelo menos o perfil diz Texas, Estados Unidos. A gente nunca pode ter certeza, né? Mas eu gosto de dar uma analisada geral aqui, assim, dos colecionadores, para tentar entender um pouco mais. Aparentemente não é, então, um colecionador chinês, não. Um colecionador americano que fez esse craft, se for dele, né? Porque o que acontece, às vezes, as pessoas acabarem emprestando skins. Então, tô até puxando as skins que ele tem aqui para saber um pouco mais o histórico. Parece que ele tem itens já há bastante tempo, um ano, a AWP. A M4A1S tá em trade lock ainda, assim como a M4A4. Essa ele comprou, então, há menos de uma semana, é 3 dias atrás, já era assim. E a Eye of Horus chegou no inventário hoje, quando eu tô gravando esse vídeo. Então, chegou no inventário, ele já craftou. Bom, a gente vai dar uma de Sherlock Holmes rapidamente pra descobrir um pouco mais aqui sobre o AXU. O que eu consegui descobrir é que essa M4 Eye of Horus apareceu como pública no perfil dele realmente no primeiro dia de abril e ela não tinha ainda os stickers. Então, a antiga, né, que até o dia 1 de abril provavelmente ficou aqui nesse outro inventário desse colecionador aqui chinês, ela não tinha os stickers, né, 0.008888 infinitamente, então realmente é um craft novo, um craft recente que foi feito hoje. Esse colecionador aqui deve ter vendido para esse outro, talvez no próprio buff, que aí craftou criando essa skin única no mundo, tem um valor potencial de $200 mil. Agora, o que a gente sempre conversa aqui no canal é que itens não conseguem segurar 100% do valor dos seus adesivos aplicados, tá? Isso é uma regra do CS. Nenhuma skin vai vender por 100% de overpay, né, o valor dos adesivos, porque a pessoa pode simplesmente craftar outra igual por 100% do preço. Então, a média para esses itens muito raros e únicos no mundo é o preço de 3 stickers para cima, como overpay sugerido, digamos assim, né? Então, se a pessoa for vender numa proximidade, sei lá, durante esse ano, eu diria que acima de $150 mil ainda pega tranquilamente se o preço do sticker continuar o mesmo. Mas se o preço do sticker subir para, por exemplo, $60 mil, essa skin já pode vender aí por uns 180k. Realmente é um craft muito bonito, tá? Depois de olhar um pouco aqui, eu achei a combinação de cores interessantes. Uma pena a M4A4 não tá no meta, digamos assim, mas você pode deixar uma equipada no loadout, assim como eu faço. Então ela está mais utilizada hoje em dia do que antes no CSGO, né? Já que agora você realmente tem a opção de deixar aqui tanto a M4A1 quanto a M4A4. Só que só o futuro dirá se ela vai ou não vai ser o meta numa questão assim de ser uma arma mais utilizada. É só se a Valve nerfar a M4A1 ou buffar ela. Então eu acho uma escolha um tanto quanto errada ter feito esse craft na M4A4, mas também essa é uma outra história, né? O dono fez porque ele realmente achou uma combinação muito boa e tinha o dinheiro e a coragem. Comparado com os crafts recentes que foram feitos no CS2, eu gostei dessa Eye of Horus, tá? Nessa Gangrel que foi aplicado um navio atrás do scope e nessa outra aqui que foi feita a mesma coisa, eu achei bem ruim, tá? O uso do posicionamento de stickers em qualquer lugar da arma. Um pouco antes desse craft a gente teve esse daqui, né, que foi uma Blue Phosphor recebendo os holográficos aí de Kato 14, inclusive um no Paint, que era até então o craft mais caro que a gente tinha feito durante essas últimas semanas aí, tá? E agora o craft mais caro do ano é esse daqui. 4 Reasons na M4A4 Eye of Horus. Eu teria colocado o quarto sticker na posição padrão dele e faria, em vez de ser dessa forma aqui, basicamente assim, ó, eu colocaria o primeiro sticker, né, normal aqui na arma, isso daqui eu acho que eu não mudaria, só que eu gostei da ideia dele de reposicionar os stickers aqui, provavelmente deixando do paint onde ele estava mesmo, né? Então seria um craft mais ou menos assim, obviamente que eu daria uma alinhada um pouco melhor, né, que ficou meio ruim. Então o resultado final alinhado seria mais ou menos assim, você só tem a visão do quarto sticker quando você inspeciona, mas em game parada a arma ela fica mais limpa, fica bem mais clean, e você não desperdiça o sticker aplicando ele em uma parte que vai deformar. Eu acho que esse craft ficaria perfeito dessa forma assim, tá? Eu penso que esse daqui pode ser o novo meta pra M4A4, porque se você fosse aplicar esses 4 reasons aqui
na posição padrão, você teria um adesivo sobrepondo ao outro ali no meio da skin, o que fica meio estranho, e eles também não ficam alinhados de uma maneira legal igual a M4A1 ou AK-47, né? Então eu acho que foi uma boa escolha para esse stick, para essa arma, aplicar da posição que o cara aplicou, né? Ou poderia ter feito assim, mas tudo bom. Esse aqui é o craft, então, que loucura, skin de R$1 milhão. O CS2 tá estourado, o cara fez logo no Major, né? Pra chamar a atenção. E é isso, galera. Como sommelier de skins, tive que vir aqui analisar a skin e minha nota é um 8. A gente se vê na próxima, tamo junto. Falou.